O Ronaldinho Gaúcho não pega nem top 10 da história, mas vocês não estão preparados para essa conversa. Por exemplo, se a Crefisa tivesse patrocinado o Flamengo e o Flamengo não tivesse se reestruturado financeiramente e politicamente como fez, será que o Flamengo teria ganho tantas coisas? Olá, seja bem-vindo ao Futebol Brasil e hoje é sábado, dia de perguntas e respostas. Mas hoje nós vamos fazer uma coisinha diferente. A gente chamou o Vitor Geron, jornalista aí do OneFootball lá da Alemanha. Seja muito bem-vindo, Victor. E aí, Lucas, tudo bem? Vamos lá. E hoje nós vamos, assim, analisar umas opiniões polêmicas que vocês mandaram pra gente. Vamos ver aí que opinião polêmica que a gente acha que tá certo, porque nem toda opinião polêmica é errada, né? E outra polêmica que é bem discutível, né? Vamos pra nossa listinha de perguntas então, Victor. Perguntas não, né? Opiniões. E a primeira opinião aqui é do Felipe Ferreroni Pipo. Ele afirmou o seguinte: o Atlético de Madrid é um time pequeno, mas vocês não estão prontos para isso. É, foi bem direto, né? Primeiro, essas opiniões de pequeno, grande, né? Eu vejo que é muito uma coisa, é muito presente no Brasil. Na Europa, não se discute tanto se o time é grande, se o time é pequeno. Eu acho que é mais uma coisa de brasileiro. E a primeira coisa que a gente tem que para discutir isso aí é o que é ser um time grande, é ter história, conquistar títulos, é ter torcida, porque assim, o Atlético de Madrid, se a gente compara naturalmente com o Real Madrid e com o Barcelona, né? Então o Real Madrid e Barcelona, eles não são grandes, né? Eles são gigantes, são globais hoje em dia, assim. Eles são muito fora do normal, conhecidos no mundo inteiro, e o Atlético de Madrid é o time que mais perto chega desses dois na Espanha. É óbvio que ele fica muito longe ainda, mas você falar que um time que já ganhou 10 vezes o Campeonato Espanhol, que recentemente duas vezes foi finalista da Champions, acabou perdendo justamente para o Real Madrid, é pequeno, eu acho um pouco demais, né? E também é a terceira torcida na Espanha, né? Tá só atrás desses dois gigantes mesmo. Então eu acho assim, se a gente considerar que só o Real Madrid e o Barcelona são grandes, realmente, todos os outros espanhóis são pequenos, podemos dizer. Agora, a questão é que os outros dois são muito grandes, são gigantes, globais, e daí o Atlético de Madrid é só um time grande, na minha opinião. Então, não concordo muito. Eu tive até essa conversa com o Carter, o vídeo tá aqui no card, a gente discutiu e chegou à conclusão que o grande ou pequeno depende com que time você compara, né? É, também. O Atlético de Madrid, como você falou, é um time que tem 10 campeonatos espanhóis. Então, tipo, não é um time pequeno. Realmente é menor do que Barcelona e Real Madrid. Até porque você tá comparando, assim, né? Eu concordo 100% com você, assim. Não é de jeito nenhum. É com certeza abaixo dos outros dois. Mas é um time, ó, que tá cada vez ganhando mais respeito. Se você olhar nos últimos 6-7 anos, o quanto eles chegaram em final de Champions League, chegaram forte, brigando sempre pela La Liga, que mesmo não sendo um campeonato tão disputado, tem dois times gigantes, né? Eu acho que eles têm seu mérito muito grande por causa disso. Daí a gente pode falar no Barcelona, que tem o espanhol, aí sim é um time que é diferente, dificilmente chega ali, né, nas primeiras posições, é mais difícil de comparar. Agora, o Atlético de Madrid é um baita time. A próxima é o nosso fiante, o guardanapo musculoso, que na verdade ele também mandou uma opinião meio pergunta, que ele fala que se o Valverde ou o Quique-Sentian treinassem o Real Madrid e o Zidane o Barcelona, as coisas estariam diferentes, os resultados e a tabela? É uma pergunta, né? Porque ele acha que o estilo de jogo mudaria muito. De fato, também é muito difícil imaginar, né? Porque o Zidane é o Real Madrid e o Barcelona, há muito tempo já, ele tenta trazer esse técnico com um estilo de jogo que se encaixa no estilo que ficou consagrado, né, do Barcelona, que também a gente sempre compara com o Brasil, uma coisa diferente do Brasil, né, que o Brasil contrata técnico, pega um cara que é mais voltado para o ataque, depois pega um mais retranqueiro e não quer nem saber, não tem muito essa de o estilo daquele time. O Barcelona sempre busca isso e o Real Madrid também, né, e o Real Madrid se encaixou muito bem com o Zidane. Eu fiquei curioso quando eu li essa pergunta de imaginar como seria o Zidane no Barcelona, né? Um cara muito identificado com o Real Madrid, com um estilo de jogo diferente. De fato, eu acho que os resultados e a tabela seriam diferentes, assim. Se você tentar impor nesse time do Real Madrid o estilo do Barcelona,
é óbvio que vai dar. Talvez o Atlético de Madrid, que a gente acabou de comentar, se daria bem numa dessa, né? Os dois times, os outros dois gigantes um pouco fora do seu estilo. Mas é, eu acho que seria diferente, sim, porque eles são bem, bem clássicos, né, do teu estilo. Eu achei muito interessante o que você falou, que na hora que você falou eu comecei a pensar que time brasileiro que manteve um estilo nos últimos anos, né? É difícil você analisar isso. Eu acho que o único time que entrou na minha cabeça nesse momento foi o time do Corinthians, né? Que acho que desde o Mano, sei lá, desde 2012 eu te falo que o time do Corinthians tem um perfil um pouco mais defensivo do que... Ele é quase um Atlético de Madrid, vamos dizer assim, né? Aquele perfil mais defensivo, voltando em contra-ataque, faz um gol e fica defendendo, etc. É bem o perfil do Corinthians. Agora com... Foi assim com o Tite, com o Carille, né? Exatamente. Tipo, e eu acho que esse é o maior exemplo no Brasil, mas o Brasil não tem esse perfil de manter estilo de jogo. É literalmente, quem que tá livre? Que técnico que não tem time? Vamos contratar ele. Com relação a eles, assim, eu acho que... Primeiro que, apesar de eu achar o Setién fez um bom trabalho, fez bons trabalhos antes de chegar no Barcelona, o Zidane já mostrou muito mais como treinador. O Zidane já conhece boa parte da base do Real Madrid, então é uma comparação meio injusta que está sendo feita. O Setién chegou meio colocaram ele no fogo ali e, tipo, se vira, né? E fora a história do Zidane, né, que facilita muito. Um cara que já ganhou o que ele ganhou como jogador, você já chega com uma... É mais fácil, talvez, você... A torcida dá mais tempo, né, para você dar certo como técnico também. Mas eu concordo 100% com a sua frase. O maior beneficiado talvez fosse o Atlético de Madrid, porque são estilos de jogo completamente diferentes, os dois. Se você olhar... Se o Barcelona hoje jogasse do jeito que o Real Madrid tá jogando, não necessariamente ia dar certo. Entendeu? Então eu acho que quem seria muito beneficiado nessa história ia ser o Atlético mesmo. Vamos para a próxima afirmação aí, e é o Frio Player, que falou o seguinte: o Ronaldinho Gaúcho não pega nem top 10 da história, mas vocês não estão preparados para essa conversa. E aí, Vitor, que... Essa é polêmica. Cara, o Ronaldinho Gaúcho... se a gente lembrar do auge do Ronaldinho Gaúcho, os anos de Barcelona, aquele momento era uma coisa tão fora do normal, chegou-se a falar que poderia ser o maior da história e tal, e de fato, eu acho que analisando só esse grande momento, assim, o ápice do Ronaldinho Gaúcho, é difícil tirar ele do top 10, mas aí entra uma outra questão também que a gente fica comparando. A gente está analisando a carreira toda ou o que ele jogou em determinadas temporadas, né? Porque, de fato, o Ronaldinho teve altos e baixos, não conseguiu manter o tempo todo. Só que o Ronaldinho fazia coisas que é difícil você ver num nível profissional de futebol, né? Ele era muito... Assim, porque às vezes você vê um cara que sabe fazer embaixadinha, faz malabarismo com a bola, mas na hora de jogar não tem isso, o cara não joga nada. E às vezes... É o contrário, às vezes o cara é muito tático, assim, faz tudo certinho, mas ele não é deslumbrante, ele não faz nada demais com a bola. O Ronaldinho Gaúcho uniu essas coisas, então era encantador, assim, ver o Ronaldinho jogar. Eu quero colocar um ponto, e seguindo isso que você falou, o pessoal compara muito o Falcão no futsal com o Pelé. Ah, ele é o Pelé no futsal, mas eu acho que ele tem muito mais do Ronaldinho Gaúcho do futsal do que propriamente o Pelé. É verdade. Ele traz muito mais aquela arte, aquele tipo... É um algo a mais, ele não é simplesmente objetivo, ele tem aquele... E o Ronaldinho, assim, se você pegar 2005, 2006, o Ronaldinho tava num nível que, assim, a gente... É difícil você... Em vídeo, a gente não tem ainda ideia da proporção da diferença que ele... O diferencial que ele fazia nos jogos, né? É. O cara, tipo, literalmente, era o cara do time, assim. E ele é um fora de... eu vejo o Ronaldinho um cara um pouco fora de época, assim. Porque hoje em dia é tudo muito físico, tem muitos jogos, você vê tudo. E o Ronaldinho é um cara, parece aqueles caras que a gente via no passado, né? Assim, talvez ele não fosse tão regrado, tão levando as coisas ali, mas ele com a bola no pé, cara, ele era mágica, assim, era um negócio muito fora do comum. E ele conseguia aplicar isso num jogo, num campeonato e ganhar campeonatos, é muita coisa, é muito grande. Então é difícil a gente deixar ele fora, eu acho. O The Independent lançou uma lista com os melhores jogadores da história, que eles consideram, etc., né, nos últimos anos, acho que do século XX, se não me engano. Perdão. Do século XXI. E o Ronaldinho tá entre os 10 melhores. Então, tipo, os ingleses literalmente não gostam de brasileiro. Eles sempre...
desvalorizam, assim. Mas essa é a prova que, assim, Ronaldinho Gaúcho, Ronaldo Fenômeno, são nomes, assim, impossíveis de você tirar num top 10. Impossíveis. Não importa o quão você anti-brasileiro você seja, esses dois, desculpa, frio player, mas eu discordo de você de um nível surreal. Se a gente considerar a carreira como um todo, ele ainda tá no meu top 10. Tipo, considerar tipo, os altos e baixos, ele jogando Fluminense. Não, ele ainda tá no meu top 10, cara. Voltou pro Brasil e ainda ganhou uma Libertadores. Jogando muito. Muito, muito. O Ronaldinho Afim, cara, era muito fora da realidade. Tá, agora o Felipe GKM pergunta. Pergunta não, né? Afirma. O Palmeiras sem a Crefisa e está na segunda divisão. Olha aí, essa é pra você. Essa é uma afirmação, é muito assim, muito mais provocação do que afirmação, né? Porque é muito diferente hoje a relação que o Palmeiras tem com a Crefisa com o que algumas empresas tinham nos anos 90 com alguns clubes, que nem a própria Parmalat chegou a ter com o Palmeiras ou com a Parma na Itália, né? A dominância financeira que a Crefisa hoje tem no Palmeiras, ela é muito menor do que todo mundo pinta. Tipo, o Palmeiras tem um dos maiores faturamentos anuais aí do futebol brasileiro, e a Crefisa, ela é responsável por uma pequena parte desse faturamento. É realmente o maior patrocínio hoje do futebol brasileiro. Influencia sim nos resultados, você ter um aporte financeiro, você ter um suporte, vamos dizer assim, na compra de jogador, pagamento de salário, etc. Mas você falar que um time que foi duas vezes campeão brasileiro nos últimos 4 anos, porque perdeu X% do faturamento e está na segunda divisão, eu acho que, vamos dizer assim, é um pouco clubismo da sua parte, né? Vamos dizer assim, o Palmeiras não teria ganho os títulos, ou então o Palmeiras não estaria tão bem, concordo. Eu acho que isso é um exercício mental que a gente pode fazer com qualquer clube. Se você pega um bom patrocínio, você fala, sem esse patrocínio ele não teria ido bem. Mas é lógico, os times vivem disso. E eu acho que você exagerou um pouquinho. Eu, como palmeirense, falo tranquilamente que o patrocínio importa muito. Talvez nós não tivéssemos ganho, mas segunda divisão, forçou um pouquinho a amizade, né? Ou seja, tudo isso para você falar que achava que o Palmeiras não estaria na segunda divisão. Mas é isso, assim, porque assim, a gente está analisando. É difícil a gente analisar o que não aconteceu, né? Porque o que aconteceu é o Palmeiras tem essa parceria, que às vezes não é só uma parceria, né? Em alguns momentos se confunde ali também com a Crefisa, mas é isso que aconteceu. Então é difícil a gente voltar para antes da Crefisa e imaginar o que seria sem a Crefisa. Eu acho que é óbvio que teria impacto. O Palmeiras passava por mais dificuldades antes de acertar com a Crefisa, vivia um momento também de instabilidade, como todos os times brasileiros que não têm esses recursos, assim, tentava se reconstruir. Agora, se ia entrar uma administração que faria o Palmeiras desandar de vez nas finanças e o time cairia para a segunda divisão, pode ser, mas não é o comum, assim, né? Não é o normal. Agora a gente até já discutiu em outros vídeos o caso do Cruzeiro. Cara, pode acontecer com outros times brasileiros. Tem vários em crise financeira, tem vários ali na beira do precipício, né? Então, mas assim, o Palmeiras tinha mais dificuldades, hoje tem menos. Daí construiu o estádio, tudo saiu um pouco do buraco. Então, poderia acontecer, mas eu também não acho que é uma coisa assim, para cravar, eu acho que é um pouco de rivalidade ali, alguém que quer empurrar o Palmeiras para a segunda divisão, falando, estaria na segunda divisão mesmo. Então, eu acho que também esse caso específico do Palmeiras, ele não tem só benefícios. Você vê o Palmeiras tá sempre com problemas, vamos dizer assim, políticos dentro do clube. Porque a Crefisa acaba exercendo uma pressão muito grande. Tem muita força lá dentro. A presidente da Crefisa, a Leila, ela influencia muito nas decisões da diretoria, etc. Então, tipo, não é uma coisa que só traz benefícios também. Traz muito benefício, sem dúvida. Não tiro esse mérito, mas é uma coisa que você precisa analisar como um todo. Por exemplo, se a Crefisa tivesse patrocinado o Flamengo e o Flamengo não tivesse se reestruturado financeiramente e politicamente como fez, será que o Flamengo teria ganho tantas coisas? Então, o C aí é muito vasto. É muito. Dá margem pra gente pensar em muita coisa, né?
Então. E essas parcerias também, muitas vezes, a gente fica sabendo o resultado exato quando a obra está pronta, quando termina a parceria e depois passa. Que daí a gente vai ver que em muitos casos foi o que aconteceu, né? Pareciam parcerias muito boas, eu acho que não é o caso do Palmeiras, né? Mas já aconteceu no passado de parcerias que você fala, nossa, trouxe dinheiro, aí time, a parceria acaba, o time vai pro buraco e tem um monte de dívida. A gente tem sempre que esperar também para determinar se foi bom, se foi ruim. Por enquanto, é uma parceria bem sólida, assim. E agora a gente vai para a última pergunta. Aliás, a última afirmação, que é uma afirmação bem interessante, que o Gabriel O. Soares falou o seguinte: Timo Werner vai flopar no Chelsea. E aí, Vitor? Cara, assim, eu tô muito curioso para ver o Werner no futebol inglês, né? Porque até agora a gente só viu ele surgiu no Stuttgart, depois foi muito bem no Leipzig, e agora vai para jogar a Premier League num time grande, que até muita gente esperava que ele fosse pro Liverpool, pro outro time, e acabou indo pro Chelsea. Eu acho que o Werner é um jogador que tem a característica boa para jogar assim na Premier League. Ele é um cara físico, ele tem explosão e tal. Ainda tem. Ele evoluiu muito nos últimos anos, mas acho que também ainda pode evoluir mais, assim, até no jogo aéreo. Mas ele é um cara que cria muita situação de gol, né? O Werner é aquele atacante que ele cria perigo de longe, ele arrisca, ele ainda também acho que não é um. Tem uma chance, ele faz o gol. Ele ainda vai evoluir nisso, né? Ele precisa ser um cara que aproveita melhor as chances. Mas, cara, eu não acho que ele vai flopar no Chelsea, não acho que ele vai ser um fracasso, porque ele. Pô, o Giroud faz gol lá, né, cara? Você acha que o Timo Werner vai fazer gol também? Eu tô muito curioso, no caso do Timo Werner especificamente, é saber como que o Lampard vai usar o Timo, assim, ele no esquema do time, né? Porque, ao contrário do Abraham ou do Giroud, o Werner é um cara muito mais explosão, rápido. Ele é muito menos um centroavante clássico. E o Lampard usa muito o Pulisic de um lado. O Pulisic nem, agora tá machucado, mas para quem assiste o jogo contra o Liverpool, o Pulisic é... Eu falo, inclusive, dele, ó, do Pulisic e do Werner. Eu fiz uma escalação do Chelsea pra temporada passada. Clica aqui no card depois e dá uma olhada, porque vale a pena. Porque o Werner, ele tem essa capacidade de jogar como ponta também. E lá ele vê... Ele, a única sentido, na minha cabeça, lógico, é ele chegar como centroavante. Fazendo muita função do Giroud, né? A não ser que eles mudem para um 4-4-2 com dois atacantes, mas eu vejo muito ele, assim, mudando muito o estilo do Chelsea. Traz um negócio muito diferente. Então eu tô muito curioso para ver o Chelsea no ano que vem, porque Ziyech, Pulisic e Werner, para mim, é um trio muito forte. O ataque vai mudar bastante, né? É bem interessante. Então, eu tô muito, muito curioso. Eu não sou torcedor do Chelsea, mas eu tô torcendo muito pro Chelsea chegar na Champions do ano que vem. Justamente pra gente poder ver esse time brigando em alto nível, digamos assim, né? Jogando, assim, contra defesas famosas, etc. Eu tenho muita curiosidade. Agora, se vai flopar, cara, só o tempo dirá. Agora, é difícil jogador que já provou que sabe jogar flopar 100%, né? Às vezes não vai tão bem que nem todo mundo espera, mas assim, é difícil. Por exemplo, o Alexis Sanchez no United, todo mundo esperava muito e foi muito mal. Mas é muito difícil isso acontecer, né? E o Chelsea vai ter um ataque leve, jovem, né? O Lampard tá ajeitando, assim, bem o time. Eu acho também que pode acontecer. Às vezes começa mal, não faz gol e começa uma pressão. Já é um time que tem essa necessidade, né, de voltar a ganhar na Inglaterra mesmo. E tem uma certa pressão. Mas eu acho que, o cara é um cara, um jogador alemão também, tá já... É mais frio, né, para as situações, assim. Eu acho que teria que desandar muito, assim, para ele ser um fracasso, a gente falar, não deu certo. Mas, de repente, começa mal e às vezes não se encaixa no time também. Mas, como você disse, o ataque vai mudar muito, então acho que tem muita possibilidade. Não é ele vai entrar no lugar desse cara e ele tem que jogar assim. Não, eu acho que o ataque vai se transformar, vão ser feitas algumas experiências. Acho que ele tem tudo para encaixar no Chelsea, sim. Essa foi a última afirmação de hoje, né? Muito obrigado aí, Vitor, pela participação, pelas opiniões. Opiniões polêmicas, valeu, obrigado pelo convite. Precisando, estamos aí. E lógico, se você gostou, se você concorda ou discorda, ó, coloca nos comentários. E lógico, deixa aquele like e se inscreve, porque toda semana a gente pergunta a sua opinião e a gente comenta aqui no Futebol Brasil.
Muito obrigado pela atenção e até a próxima.